ceia do Senhor, como já ouvimos o nosso pastor mesmo dizer, e também tem a ceia memorial. E eu quero falar sobre... Eu falei, Jesus, eu tenho 15 minutos para falar da Santa Ceia. E os irmãos já sabem que a Santa Ceia é a lembrança. Jesus Cristo disse em 1 Coríntios 11, para com que nós venhamos a comer e beber do pão, do cálice, o pão representando o corpo do Senhor, o cálice representando o sangue do Senhor, simbolizando. E ele disse, olha, fazer isso em memória de mim. A ceia do Senhor é exatamente para com que nós venhamos a nos lembrar do sacrifício da morte do Senhor Jesus. Mas a ceia nós também já sabemos que é somente para aqueles que aceitaram a Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. A Santa Ceia é somente para aquelas pessoas que estão com a sua vida no altar do Senhor Jesus. A Santa Ceia é para aqueles que já são batizados em águas. Quando Jesus Cristo disse, é o Novo Testamento, no meu sangue, ele está simplesmente dizendo, referindo-se ao Antigo Testamento, que era quando o sacerdote matava um animal e através daquele sangue fazia o ritual, o cerimonial de sacrifício. E agora no Novo Testamento, Jesus na mesa com os 12 dizendo que haveria um Novo Testamento, ele estava simplesmente dizendo, não são mais os sacerdotes do Antigo Testamento, uma vez por ano que vão fazer isso. Agora sou eu, o sumo sacerdote, que irei entregar através não mais de sangue de animais, ou de bode, ou de ovelhas, mas agora o meu sangue. E vocês vão fazer isso em memória de mim. Mas hoje eu quero falar rapidamente... E eu quero que você repita comigo isso, olhando para o seu irmão do seu lado. Está preparado aí? Repita. Na última ceia do Senhor na terra, ainda havia um traidor na sua mesa. Tenho 10 minutos, pastor Jesus. Até na mesa do Senhor Jesus, na última ceia, tinha um traidor. Judas Iscariotes. E eu poderia ter lido em João, ou Mateus, ou Marcos, ou Lucas. Mas eu preferi ler em Mateus, porque Mateus frisa bem quando o próprio Judas Iscariotes chega para Jesus e fala, Senhor, sou eu? É em Mateus. Mas em Lucas, diferente de Mateus, de Marcos e de João, é o evangelho que vai te provar que o Senhor, eles participaram da ceia primeiro, para depois dele falar quem era o traidor, que haveria um traidor. Então isso quer dizer que o traidor participou. Isso quer dizer que ele já estava com o seu coração corrompido. Como diz em João capítulo 13, no versículo 2, e acabada a ceia, vírgula, tendo já o diabo posto no coração de Judas Iscariotes, que o traísse. Judas Iscariotes representa falta de temor. Judas Iscariotes representam aqueles que seguem a Jesus para satisfazer as suas próprias vontades. Judas Iscariotes representa os corações corrompidos que andam e dizem que está com Jesus. Judas Iscariotes foi aquele que morreu. Foi aquele que suicidou-se. E o traidor são aqueles que estão na casa
do Senhor, mas estão vivendo uma vida toda deturpada na presença de Jesus. E uma coisa que me deixa triste é que quanto mais se é pregada a palavra de Deus nestes dias, mais se manifestam os Judas Iscariotes. Chegamos pontos em que pastores hoje, os pastores que eu digo, irmão, são aqueles que não se prostraram diante de Baal. Eu não perco meu tempo falando de pastor que não é pastor. Hoje os homens de Deus não estão sendo mais obedecidos pelas ovelhas. Se o pastor fala e está na Bíblia, ele ainda tem a cara de pau de querer questionar o que o pastor está dizendo. Hoje é noite de nós fazermos uma retrospectiva desse mês. Se for só para uma pessoa pegar nesse cálice e nesse pão, só um vai cear. Porque com o sangue de Jesus não se brinca. Eu ainda tenho 7 minutos. Na última ceia do Senhor, Mateus e Marcos diz, quando Jesus Cristo estava com ele assentado naquele momento, e ele estava na mesa de Jesus. Eu tive que até anotar isso, porque enquanto eu fui olhar, eu falei, Jesus, eu quero ver da maneira que o Senhor estava citando aquelas palavras perto de Judas nos 4 evangelhos. Em Mateus e Marcos ele fala, e o que mete comigo a mão no prato. Em João, é aquele em quem eu der um bocado molhado. E em Lucas, é a mão do que me trai está comigo na mesa. A mão daquele que vai me trair está comigo na mesma mesa que eu estou. É noite hoje, meus queridos e amados irmãos, de entendermos a nossa posição de ovelhas, de obreiros, porque irmão João Calvino mesmo disse, na ceia ocorre a presença real de Jesus. Na Santa Ceia, meus queridos, ocorre a presença real do Senhor, e física também. Jesus está aqui, e Ele observa o nosso coração, Ele conhece quem nós somos, Ele sabe se nós temos condições de participar ou não. Nesta noite, vamos arrepender dos nossos pecados, reconciliar com Jesus, porque Ele pode voltar agora, igreja. Jesus.